Olha só, gente, nós estamos numa noite super especial aqui em Cascavel, porque reinaugura a loja Colezione e junto comigo a proprietária da loja, a comandante Vivi, tudo bem com você? Tudo bem e você, Thiago? Tudo jóia também. Vivi, são 16 anos de Colezione aqui em Cascavel e hoje reinaugurando, a loja mudou tudo. Como é que você tá? Feliz? Nossa, muito, muito feliz. Muito trabalho também. Muito, né? Muito, mas foi... Compensou. Valeu a pena. Que legal. E a loja ficou ampla. Eu acho que essa é a grande diferença da loja, né, Vivi? É. Ah, eu acho assim que ficou agradável pra gente poder ficar... Isso. Passar um momento agradável, não só comercial, mas também de amizade. Mas é como a gente sempre fala, né? São 16 anos aqui em Cascavel e você cria uma amizade com as pessoas também. Hoje tem aqui um monte de amigas tuas também. Isso é gostoso, né? É, muito bom. Muito bom, muito gratificante. Muito bem. Então, venha pra Colezione você também conhecer de perto tudo isso e muito mais. Parabéns e muito sucesso pra você. Ah, eu que agradeço as minhas clientes, os colaboradores, minhas funcionárias, a minha arquiteta maravilhosa que fez acontecer tudo, né? Verdade, né? Ai, obrigado por você. Todo mundo, obrigado. Sucesso pra ti, Vivi. Junto comigo, a responsável pela arquitetura da Colezione Nova, Karen Mazza. Tudo bem com você? Tudo bem, Thiago. Tá joia. Karen, olha só, eu sempre digo que os arquitetos, enfim, gostam de projetos que sejam cruz, poderíamos dizer assim. E a Colezione, basicamente, você fez isso, você transformou essa loja, né? É, eu tive um privilégio. Fui privilegiada com os meus clientes que me deram total aval. Pra fazer aquilo que eu quisesse. Fazer, né? Eles confiaram plenamente no meu gosto e inclusive não quiseram interferir naquilo que eu faria, sabe? Eu acho que dá uma cara também diferente, porque você, quer ou não, você acaba pegando o gosto do cliente, o jeito dele, e aí você coloca na arquitetura também, né? Sim, é feito um estudo preliminar com esses clientes, né? Com todos os meus clientes. A gente primeiro vê qual o gosto, qual a personalidade. As viagens, por exemplo, a Vivi e o Dilmar são pessoas que viajam muito. Então eu tentei trazer tudo isso a esse projeto. O bacana é que assim, você como arquiteta está sempre se atualizando. Você esteve na Itália há pouquinho tempo e eu acho que isso também ajuda na criatividade, na buscar a novidade para o cliente também, né? Com certeza, inclusive alguns detalhes daqui vieram de lá. Com certeza. Que legal. E aqui você priorizou o aspecto da cor cinza pro chumbo. Isso é uma tendência também ou não? E bastante espelho, o que você me diz disso? É, uma tendência eu não diria, talvez seja uma maneira de projetar de forma atemporal. É uma forma de conservar a arquitetura por mais tempo, sem que ela seja... Que fique ultrapassada. Ultrapassada, exatamente. E os tons neutros, o nude, o cinza, eles estão com tudo. E como você falou, não ficam ultrapassados, estão sempre na moda, estão sempre em alta. E aí as pessoas, os próprios lojistas, enfim, que queiram fazer projetos, podem trabalhar com cores, que é isso que não cansa daí, né? Olha, hoje a gente tem uma vitrine colorida, às vezes uma loja colorida pesa, né? Não é o foco, né? É, perde a roupa, a mercadoria perde a beleza, perde o foco. É verdade. Gente, um projeto super bacana dessa nova Colezione. Karen, mais uma vez, parabéns pelo projeto. Acho que tá sensacional e cada dia mais aí evoluindo, né, Karen? Muito obrigada, tchau.